sabes porquê que eu investi assim? Tá tipo um cangaceiro, né? Investi assim porque hoje o vídeo é sobre o Brasil. Eu resolvi fazer um vídeo sobre o Brasil porque já era sem tempo. Ultimamente só tá fazendo vídeo sobre Angola. E eu esqueci que tem brasileiros a me seguirem. E brasileiros querem saber acerca de Angola. Opa, como é que é, pessoal? Tudo bem com vocês? Eu sou o Batista Miranda, pra quem não me conhece. E esse é mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje, eu não expliquei no leu o que nós vamos fazer. Eu só chamei e falei, olha, vamos gravar um vídeo. Hoje vamos dar início a um vídeo que nós já gravamos o ano passado, eu acho. Que é sobre gringos com nomes BR. Por isso eu coloquei essa camisa do Brasil pra representar o brasileirão. São gringos com nomes BR. Porque nós, às vezes, quando nós olhamos para um estrangeiro, alguma coisa do tipo, nós gostamos de olhar para ele e falar que tal, que tentar colocar o nome dele como angolano. Se fosse angolano, tipo, por exemplo, Post Malone, se fosse angolano, seria paizinho. O primeiro gringo aqui é o Shikamaru. Conhece Shikamaru? Shikamaru. Ah. Você é do Naruto? Ah. O Shikamaru no Brasil seria o Chico Amaro. Eu não sei por que as pessoas estavam a pensar que ele seria o Chico Amaro. Talvez seja por conta do Chico. É verdade! Agora pensando melhor. Chico Amaro. Chico Amaro. Faz sentido. Shikamaru. Chico Amaro. Você conhece o Nick Fury? Daquele? Nick Fury? Sim. Conhece? Ele é. Ele é o chefe da Shield. Ele é o chefe da Shield. Algo que eu nunca. Algo que eu não entendi realmente o nome que queriam colocar pra ele. É tipo. Nicolas Furioso. Porra, não faz nenhum sentido. Eu não sei se Furioso. Ah, meu, olha, não. Agora eu entendi o que é que... Neil. Nick é Nicolas. Sim. Fury. É Fúria. Fury em inglês é Fúria. Acho que sim, Fury. É. Fura. E o Dave. Você conhece o Dave? Conhecido como Drake. Eu não entendi por que que o Drake, o nome dele é Dave. Por que que Drake é Dave? É, vai ser na tradução dos brasileiros. Eu não tenho entender, sério. É na tradução. Esse não é o brasileiro que quer traduzir, é o Twitter que tá traduzindo, tá entendendo? Se você notar, o Steve Stallone. É. O Steve Stallone. O nome dele tá aqui? Alone. Steve. E olha que faz sentido, até aqui vou inventar, olha. Silvestre está sozinho. Faz todo sentido, ué. Olha, se você. Olha só. Olha, também tem esse aqui. Silvestre está longe. Meu, acho que os nomes deles. É que tem uma capacidade de pensar. É preciso pensar muito. Eu acho que faz todo sentido porque eles colocam o nome consoante ao que você tá pensando. É tipo aquela música do Akon. Aquela, Alone. Nobody no beiro. Você entende o quê? Tipo, eu entendo. Ah. Roubaram meu bicho. Chega, é isso, ô. Ele tá. O nome da página dele. Não, mas olha, o Wiki pensou esse nome é mal. É muito mal. Silvestre Stallone. Deus. Silvestre está sozinho. Morgan. Grátis homem. Morgan, grátis homem. Faz e aí, mas dizer tá free man, free é grátis. Man é homem. Acho que eles estão a traduzir. Yeah, ao pé da não, letra. Sim, se bem que o nome não se traduz. Porque se não me traduzir, tipo BCT, devia ser Bucet. Não, nem isso. Wesley. Como assim Wesley? Não faz sentido. The Weeknd. Esse aqui não faz sentido. Sim, sim, The Weeknd. Fim de semana. Fim de semana. Window. Não faz sentido The Weeknd. Paulo Walter. Paulo Walter. Até, não, tem sentido. Tem sentido. Até porque o Walter é Walter. Yeah. Então faz sentido. Infelizmente, é alguém que... Epá, infelizmente, perdoa a vida. Esse é o Keanu Reeves. Cauã Revelino. Não faz sentido. Esse aqui realmente não faz nenhum sentido. Mais conhecido como João Henrique. Hã? Se você é ator e fazes um papel importante na tua vida, o teu nome vai ser... É tipo o... Exemplo mesmo ele, Cauã. Ele fez John Wick. Não, fez John Wick. Mas tipo, o primeiro papel que mais me marcou foi de Matrix, né? Eu se ele vê na rua, vou lhe chamar Matrix. Agora, ele fez outro filme que é John Wick, né? Sim. Esse filme, John Wick, apagou Matrix, tá entendendo? Não, acho que não apagou. Apagou, porque não. A gente agora só fala John Wick. Ele não. É John Wick. Eu acho que as pessoas falam muito de John Wick, porque é um filme novo. Ah. Porque se o Matrix saísse, depois de John Wick, também devia estar em alta. Matrix é antigo. E aquele fica tipo é saga. Sim, a saga Matrix é antigo aquilo, não faz isso. Isso é quem? Luke... Skywalker. Lucas andador no céu. E é mesmo Skywalker. Walker andar, Sky é céu. Ah, eu não sei inglês, mas não sei porque ele não tá acredito. Sky é céu. Tocão, né, Sky? Walker andar, Walker. Meu, tá me doendo. Sky não se escreve assim. Eu escrevo S, Q, K, Q, K, A, I. Eu não conheço S. Coringa, patatá, patatá. Coringa, patatá. Passou um brasileiro entenderia isso. Patatá. Yeah, só um brasileiro entenderia. Eu nunca assisti filme do Coringa. Nunca? Nunca assisti. Mesmo Joker com o Batman. Ah. Eu sou isso já. É inimigo. Nunca vi. É próprio da vida. Do só sei quem é o Coringa. Bruce Wayne. Bruno Wesley.
faz sentido. Eu não sei se faz sentido, não sei. Eu agora fico aqui a imaginar, se fosse num calango lá, no tipo, paizinho. Ficaria como? Yeah, paizinho. Esse é o Robin, o Dick Grayson. Não é. Paul Gleison. Ela é Dick. Dick é Penis. Dick não é Penis? Sim. Que era Paul. Meu! Ah! Paul Gleison. Paul Gleison. Esse é quem? É Dick Grayson. É quem? O Robin. Dos Bosch? Não. O Robin é... Do Titãs? Yeah, dos Titãs. O nome dele é... Ah, é? Nelson Mandela. Tem Nelson Mandela. Esse tipo já é em português, mas traduziram mais. Nelsinho do Mandelão. Eu não sei porquê, mano. Não faz sentido. Nelson Mandela foi alguém que... Mal. Foi mal. Pai grande. Foi pai grande, yeah. Nelsinho do Mandelão. Adam Sandler. Eu já vi o filme dele. Adam Santana. Comediante. É comediante dele. É comediante, já assisti o filme dele. Infelizmente não tá fazendo mais filme, eu acho. Já é rico também, não tem por que fazer mais filme. E yeah, Mestre Yuri. Também faz parte daquele mal. Ah, lembrei agora, lembrei. O filme é Star Wars. Star Wars, que é... Star Wars. Star Wars, yeah, yeah, lembrei. Guerra da Estrela. Isso é culpa das estrelas. Guerra da Estrela, War é guerra. Lá também se beijam? Esse é o Mestre Yoda. Mestre Yoda, Mestre Yuri. Ghost Mané. Esse é quem? Gasparzinho. Migos, cupichas. Que é isso? Cupichas é quê? Sei lá. Migos não tem significado? Acho que não tem. Bruce Banner. Banner não é bonito. Bonito é beautiful. Bruno bonito. Banner. Bonito é beautiful. Não me mentem. Eu não sei inglês, mas bonito é beautiful. Faz sentido. Vai Bryce. Isso, tipo ele. Ah. Ele interpretou o Hulk. Eu se lhe ver na rua, não vou lhe chamar Bryce. Eu vou lhe chamar Hulk. É se Hulk. Me ignorar, é desumilde. Yeah. Goose Man. Mané da Goose. Mané da Goose. Esse é quem? Dono da Gucci? Oh, não, Gucci Mane, esse cantor. É namorado de quem? Sei lá, da tua mãe parece. Steve Rogers. Roger. Seu Capitão América. Nem mais. Estevam Roger. Não faz sentido. Steve, não faz sentido. E Roger é quem? Roger. Peter Parker. Pedro Pinto. Peter é o Pedro. Virgil Van Dyke. Virgil Van Dyke. Virgil Vaz Pinto. Olha a cara dele. Do Virgil Van Dyke. Van Dyke também jogou. Infelizmente perdeu o que ele já tinha. Sara Pia. Sai de... Sink. Não faz sentido. Aí você não sabe o que é Think. Essa é aquela que fez três Think. Não, podem me falar qualquer coisa, mas... Brincar com o Michael. Michael Jackson. Brincar com o Michael. Michael Jackson. Michael Joaquim. Devia ser tipo Michael Jackson, Michael Jackson. Não, Jackson tipo é Joaquim mesmo. Jackson. Yeah. Olha só, Billy Ellis. Bianca Elisa. Bianca, não faz sentido. Faz sentido. Billy. E Elisa. Elis. Olá, eu sou a Sam. Hoje vamos voltar no tempo onde tudo começou. Viajaremos para o primeiro vídeo do canal. Para aqueles que querem ver como esse canal começou, aperte o cinto e venha comigo. Algum dia eu estaria de ir no Brasil e conhecer bem as pessoas, porque eu pensava que no Brasil só tinha pessoas gostosas, só tinha pessoas bonitas. Afinal é mentira. No Brasil tem boa de pessoa feia também. E fiquei a saber disso por causa de algumas imagens. No Brasil tem boa de pessoa feia. Tem muitos bandidos. Não só tem gostosa, também tem pessoas males, tem pessoas magras. Tudo bem que nunca fui ali, mas posso ver pelo Facebook, pela televisão, no noticiário, nós só vimos isso. Assim está a começar o Record. Seja bem-vindo ao Telejornal. Bem-vindo no canal Marcos Tagira. Foi apanhado um gatinho aqui no Brasil, no litoral de São Paulo. Ele foi apanhado porque estava a tentar roubar um civil e foi apanhado. Graças a Deus por ele ser apanhado. Não é agora que estamos aqui a perseguir grandes gatos. Goiás foi apanhado também outro gato que sacou R$500 de um civil. E esta foi a notícia de hoje. Nós, aquilo que estávamos vendo na televisão, do tipo, no Brasil, pessoas que não têm dinheiro, pessoas que não têm casa são ajudadas, são mentiras. Tem Brasil que acolhe pessoas. O Brasil não é aquilo que estamos vendo na televisão. Pessoas estranhas estão indo na casa de pessoas. Não. Isto é uma ilusão que nós estamos a ver. Tudo bem, tem alguns brasileiros bons, mas outros também são maus. E pelo que nós vemos na televisão, nós pensamos que todos os brasileiros vestem bem. Isto é mentira também. Ou aquilo de pensar, uau, o brasileiro tem muito dinheiro. Aquilo é mentira. Lá também tem pobres, como em outros países. Nós não pensamos, tipo... Ah, no Brasil tem
acabou de rico. É mentira isto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quero mandar um abraço para o Brasil, quero mandar um abraço para Portugal, quero mandar um abraço para Angola, para Portugal, outra vez. E é isso aí. Até amanhã e...